Eu só quero é ser feliz, vender tudo que eu tenho e fugir desse país. É. Como é que estamos? Como é que estamos? 3 meses e 14 dias de muito amor. O amor está no ar, meus queridos. Como é que estão? Estão prontos? Estão prontos? Estão prontos para comprar? Sabe esse cabinho aqui que eu comprei por 80 pila no AliExpress? Comprei por R$ 80 esse cabo no AliExpress aqui. Tá ligado esse cabo aqui? Ele entra HDMI e na verdade aqui, ó, ele é machinho. Ih, dá pra falar macho? Não sei agora, daqui a pouco eu vou me cancelar porque é o que eu falei que é macho e fêmea, né? Não sei, é um cabo que tem uma parte aqui que tu liga na placa de vídeo e aqui no cabo HDMI que vai pra placa de captura. Esse cabo no AliExpress, R$ 80. No Brasil, no site da Dell, que foi o único lugar que eu achei um cabo exatamente igual a esse que passa 8K. Slightly different. Slightly different. R$ 380, né? R$ 300 a mais, né? Pra ter ali provavelmente. Provavelmente, né? Um pouco de democracia. Esse cabo aqui é o cabo antidemocrático, meus queridos. Esse cabo antidemocrático. E esse controle aqui? E esse controle aqui que veio diretamente do AliExpress por R$ 120, né? Sabe quanto que é no Brasil esse controlezinho custa R$ 120? 399, meus queridos. 399. Nós temos um muito parecido aqui da Nintendo. Nós temos um muito parecido aqui da Nintendo. Que esse aqui eu comprei. Esse aqui eu comprei no Brasil. Esse aqui eu comprei no. Ó, nós temos dois controles. Esse aqui, claro que são controles diferentes, mas esse aqui eu comprei no AliExpress. 120 conto entregue na minha casa. Esse aqui, 599 mais 35 de frete. É, meus queridos. Vocês estão prontos? Vocês estão prontos? Muita democracia chegando aqui em 2023. Vai ser o ano mais democrático desse nosso país, não é mesmo? E se prepara! E se prepara! Que esse negócio de importar a placa de vídeo pagando 2% de imposto? Bando de bandidos. Anotem aí, anotem aí. Vocês querem anotar ou não vão? Vocês vão anotar ou não vão? Vocês vão anotar ou não vão? Lembra quando eu fiz esse vídeo? Lembra quando eu fiz esse vídeo há mais de 4 meses atrás? Lembra quando eu fiz esse vídeo? Lembra quando eu fiz esse vídeo aqui? E o pessoal, não, André, você tá ficando louco. Lulinha, paz e amor. Lulinha, paz e amor não vai taxar a gente, não. E agora? E agora tá como? Tá como, meus queridos? Tá como? Tá gostoso, né? Tá gostoso? E agora, vou falar, mas vou cantar a pedra aqui. Vamos cantar a pedra aqui? Porque eu tenho contatos. Eu tenho contatos, desculpa. Eu tenho quando eu comecei a falar sobre política, eu comecei a ter contatos. Contatos dentro do governo, contatos dentro dos lugares, da Câmara dos Deputados, lugares. Vou falar aqui pra vocês agora. Vou falar aqui pra vocês agora. Eu fiz um vídeo um tempo atrás. Eu fiz um vídeo um tempo atrás aqui, que é esse aqui, que ninguém viu, né? Ninguém viu, né? Porque falar coisa séria no Brasil não dá, né? Quanto de imposto tem em um computador? Eu fiz esse vídeo aqui. Eu fiz esse vídeo. Quanto de imposto tem? Ninguém quer saber quanto de imposto tem, André. Mas uma coisa vocês vão saber. Uma coisa vocês vão saber. Eu vou cantar essa pedra aqui agora em primeira mão. Eu vou cantar essa pedra aqui agora em primeira mão para vocês. Qual o imposto sobre placa de vídeo? Imposto sobre placa de vídeo. Qual que é o imposto sobre placa de vídeo hoje? O imposto de importação de placa de vídeo? 2%. É 2% de imposto hoje que é pago dentro do Brasil para importar uma placa de vídeo. É 2%. Isso via liminar, ok? Anotem o que eu vou falar agora aqui. Anotem o que eu vou falar agora. Filho da puta não anota? Aí depois tá brabo comigo. Aí depois tá brabo comigo. Eu sou o culpado, né? Não matem o mensageiro. Não faz que nem o cara de Esparta lá, que chuta o mensageiro. Não, mensageiro não tem nada a ver. Liminar é provisoriamente. É assim, tu consegue um documento dizendo que tu pode importar. Ah, importa aí por um tempo indeterminado. Depois a gente vê, tá? Essa liminar, assim, ó. Deixa eu explicar primeiro o que que tá acontecendo agora. Só para vocês entenderem, né?
O governo tá taxando tudo que podem taxar para aumentar a arrecadação. Eles precisam aumentar a arrecadação em 150 bilhões de amores, né? Aí para vocês, né? E, obviamente, eles estão taxando tudo que eles podem taxar, né? Eles não conhecem curva de Laffer, eles não fazem ideia, né, cara? Botar socialista no governo dá nisso. Botar socialista e comunista no poder dá nisso. Matemática, exame matemática... Sabe, que vampiro vendo o crucifixo, irmão. Tá ligado? Então, o que que acontece? Depois, eles vão taxar aqui, taxar lá, reduzir aqui, reduzir lá, e aí eles vão ver... Quantos PC Gamer tem no Brasil? Quantos PC Gamer tem no Brasil? Quanto de imposto aí a gente tá perdendo? Quanto de imposto a gente tá perdendo com esse pessoal comprando plaquinha de vídeo pra jogar joguinho? Joguinho aos quais aumentam a violência? Joguinho aos quais são antidemocráticos? Joguinho aos quais tem simulador de fazer sexo com Hitler? Como que isso... Como que a nossa juventude vai evoluir se nós não colocarmos uma taxinha democrática para conter esses bandidos que estão jogando GTA online? Como que vamos combater? Então vamos combater, irmão, vamos combater. Vamos derrubar essas liminares que todas as lojas e fornecedores usam para importar placa de vídeo pagando 2% de imposto. E vamos... O imposto de placa de vídeo, eu vou chutar baixo, meus queridos. Eu vou chutar baixo, porque eu não quero deixar você com a sua parede uterina latejante. Eu não quero estragar teu final de semana. Amanhã aqui em casa vai rolar um churrasquinho, um contrafilé, um pãozinho de alho. Eu não quero estragar meu churrasquinho. Vou fazer uma caipirinha de tequila, um contrafilézinho na grelha com pãozinho de alho. Espero que vocês estejam fazendo o mesmo, tá? Eu vou chutar baixo, mas eu vou chutar muito baixo porque é democrático. Tu sabe qual que é o aumento de imposto sobre placa de vídeo que vai vir ainda esse ano? Ainda esse ano. Vou chutar baixo. 30%. Eu vou chutar baixinho pra não estragar teu final de semana. Só que o que acontece é o seguinte. O pessoal que fala assim... Não, mas nós aumentamos 30%. E aí o empresário que não tem consciência social... O empresário não tem consciência social aumentou 50% o produto. Como assim, empresário? Porque o governo aumentou apenas 30%. Uma taxinha do amor. Uma taxinha do love. A taxinha do amor. Não é mesmo? Por que que o governo aumentou 30% e o empresário aumentou 50%? Aham, você está entendendo que todos os empresários do Brasil são malvados? Não é mesmo? Só que eles não te explicam como eu expliquei aqui nesse vídeo, de quanto de imposto tem sobre um PC Game. Eu expliquei aqui nesse vídeo, onde a gente pega ali e destrincha todos os impostos que tem para entrar um produto dentro do Brasil. Né? Só que eles aumentando 30% de imposto sobre a placa de vídeo que ia vir via importador, depois pro importador vender pra loja, aqueles 30%, tu paga imposto sobre aqueles 30% de novo. E aí eu tenho que pagar imposto sobre aqueles 30%, então é mais do que 30%. E aí quando eu for vender pra você aqueles impostos que eram 30% e foi, sei lá, pra 37%, 38%, quando eu for vender pra você de novo, eu tenho que pagar imposto sobre aqueles 38%. E aí, sei lá, e aí vai pra 46, 48, 50. Não sou contador, irmão, desculpa. Tá ligado? Você tá entendendo que... Não, mas nós aumentamos apenas 50%. Mas um empresário malvado vai aumentar, né? O empresário malvado que aumentou os outros 20%. Não foi o Estado, entendeu? Não foi o Estado lindo e maravilhoso, entendeu? Então, o que eu quero dizer pra vocês, e eu quero fazer aqui futurologia, podem anotar, podem tirar print... Que esse ano, ou muito... Assim que eles terminarem de taxar tudo que eles puderem taxar, eles vão ver que o PCzinho gamer causa, aumenta a criminalidade, entendeu? PC é coisa de rico, né, irmão? Se duas televisões já é coisa de rico, tu imagina um computador gamer. Quem tem computador gamer no Brasil hoje? Rico, é marajá, é filho de deputado, é senador, é gente que tem dinheiro pra pagar. Então, anotem aí, tá? Talvez demore um pouquinho mais de um ano, porque eles têm que taxar um monte de coisa ainda. Mas ainda nesse governo, vocês vão ver o preço do computador gamer aumentar e chutando muito baixo. Chutando muito baixo, em 30%. Sem contar a inflação, só imposto, tá? Então,
Um grande abraço a todos envolvidos. Vocês estão de parabéns, não podendo mais comprar blusinha de 14 reais na Shein, né? Agora, aquela mesma blusinha de 14 reais feita por um escravo chinês, tu não vai mais poder comprar por 14 reais, né? Você vai ter que comprar por 79 nas lojas Renner, sacou? É, meus queridos, um grande abraço! Sabe aquela plaquinha, mãe? Aquele kitzinho? Saca aquele kitzinho que vinha a placa-mãe, processadorzinho bacana, 816? Pô, montei um PC pra minha mulher com um desses. Eu sou dono de uma loja de informática dentro do Brasil e eu montei um PC pra minha mulher com um kitzinho do AliExpress, cara. Olha que loucura, não é mesmo? Aquele kitzinho, tá ligado? 8/16, dois pentezinhos de 16 giguinha, sacou? Que saía por quinhentinho, 650 pila, assim... No bigode, dava pra fazer em 10 vezes ainda, pagando 5 reais de juros. Esse mesmo kitzinho vai ser vendido no Mercado Livre agora por 3.500. E se parcelar 3.500, vira 5 pau no Brasil, não é mesmo? É, meus queridos, um grande abraço a todos os envolvidos. Um grande abraço a todos os envolvidos. Eu espero que todos vocês estejam felizes, porque eu ganho comissão, irmão. Se eu vender o PC por 3 mil, eu ganho comissão sobre 3 mil. Se eu vender o PC de 5 mil, pra mim é melhor. Quanto mais caro ficar, melhor. Agora, ó, chora. Chora. E pode deixar dislike. E pode deixar dislike, pode fazer um comentário, pode xingar. Pode xingar. 4 meses atrás me xingaram que eu falei que ia taxar AliExpress. Podem fazer um comentário negativo, pode xingar, pode fazer o que vocês quiserem, irmão. O seu dislike não altera a realidade. Um grande abraço a todos envolvidos, espero que... Hoje é sexta-feira, meus queridão, já tô pensando. Já amanhã de manhã acordar cedão pra ir lá no meu açougueiro. Fala, irmão, desce dois contra filé pra mim, desce dois contra filé pra mim, entendeu? Chegar bem cedinho, quero chegar em casa, já quero pegar aquele limãozinho, cortar, tirar o interiorzinho dele, pegar minha garrafa de tequila, pegar o meu gelinho, moer meu gelinho, sabe? Mas, meus queridos, eu não sei vocês, mas a minha vida não para de melhorar. Eu espero que a de vocês esteja melhorando também.